Estamos de volta com o Tem Esporte. Bom, deixa eu mostrar aqui de novo. Ontem falei para você do polo aquático, o polo que foi até a Itália, né? A equipe aí sub-11 da equipe da BDA aqui da cidade de Bauru, eles foram disputar o Aba Aba lá na Itália. Mas agora é o seguinte, a gente vai falar de mais polo aquático aqui no Tem Esporte. O Leonardo Fernandes, o cara é conhecido como Gelão. Ele também é da Associação Bauruense de Desportos Aquáticos. Ele conquistou o Sul-Americano Sub-17 com a seleção brasileira. Deixa eu falar um pouco mais alto até. 16 anos de idade só tem o cara. E você sabe que o goleiro, o guarda-redes, ele tem a touca vermelha. E o Gelão vai para a seleção de adultos, olha aí. Ele tem apenas 16 anos e começou a jogar polo aquático há pouco mais de um ano. É goleiro do Projeto Futuro, que atende mais de 1.000 crianças e adolescentes em Bauru. E o talento foi percebido logo nos primeiros dias de treino. Ele treina demais, ele é um garoto muito sério, até pelo tamanho, o biotipo dele ajuda um pouco, mas além disso, ele se esforça demais e leva jeito, sempre levou jeito aí nos esportes aquáticos. O reconhecimento não demorou a aparecer. Leonardo Fernandes, ou o Gelão, como é conhecido pelos companheiros, chamou a atenção dos treinadores da seleção brasileira e foi convocado para a disputa do Sul-Americano Sub-17 na Argentina. Primeira mão, assim, eu não acreditei, assim, sabe? Quando veio uma notícia muito boa, assim, eu fiquei, sabe, não acreditava no que estava acontecendo. Aí depois, aos poucos, foi cair na ficha, eu fui acreditando, nossa, fiquei super feliz, todo mundo também ficou super feliz, veio me falar as coisas e tal, dar parabéns. Foi legal. E o Gelão não fez feio no país dos nossos irmãos, não. Ajudou o Brasil a conquistar o título sul-americano. E mesmo sendo um estreante, jogou bastante. Foi uma coisa bem nova, assim. Eu nunca tinha passado nada por nada disso, né? Primeira vez que cheguei numa final. Jogava a metade do tempo, dividia com outro goleiro, porque eu ainda sou iniciante nisso daí, tô começando agora. Mas pelo jeito eles gostaram bastante de mim e eu me saí bem lá. E o Gelão quer mais. Tem pouco tempo de polo aquático, mas já sonha grande, do tamanho do 1,95m de altura que o jovem goleiro mede. A partir de agora é a seleção adulta, seleção principal. Agora, meu foco é esse. A gente já fica sabendo que futuras convocações ele também vai, que já foi testado uma vez, o técnico da seleção gostou. E a trajetória dele aí, com certeza, é só crescente. Olha só essas imagens, dentro da piscina ali, junto com os atletas. Bom, o Gelão, o goleiro, chegou ontem em Bauru. Ele estava treinando com a seleção principal e ele concorre à vaga entre os selecionados que irão participar do Mundial e o Pan-Americano de Polo Aquático. Bom, no Pan, a seleção júnior é certo. Ele, dia 23 de agosto até o dia 1º de setembro, em Mar del Plata, na Argentina, tem disputa. O Mundial, do dia 8 ao dia 18 de agosto, na Hungria, ainda é incerto, até porque é a seleção adulta e tudo mais. Mas a expectativa é que o ano que vem ele já faça parte dessa seleção principal de polo aquático. Olha só que bacana, hein?